gente! Olha, nasceu! Que notícia maravilhosa! Não, e aí, o que está por trás dessa história, gente, eu já me contaram hoje. E eu falei, gente... O que rolou? Nasceu... Nasceu, gente, Vitória. Nasceu na noite de sábado, tá? Final de semana foi agitado pra nossa queridíssima repórter Lorena. Tem foto dela aqui. Lorena linda, gente. Lorena e Vitória. Olha que linda. Ó, que já tô vendo já traços da mãe, hein? Já tô vendo traços da mãe. Que bênção, Lorena. Que linda. Parece uma vagabunda, Lorena. Bem-vinda, Vitória. Né? Tem traços da mãe, que linda, Vitória. O que você sabe, Lolo? Não sei se pode contar, não. É porque tinha alguns parentes, né, ali tinha testado positivo. Eu acho que nem o pai não pôde acompanhar o nascimento. Por causa disso. Claro, em respeito, né, a Lorena, em respeito a bebê. Exato. Alguns familiares não participaram, mas que linda, que linda. Lorena Gomes, ó, que essa criança veio ao mundo... E que viva e ajuda a construir um mundo muito melhor que esse que a gente tá vivendo. Com menos intolerância, com menos ódio, amém, com mais amor no coração das pessoas. Seja bem-vinda a esse mundão. Amém, Vitória. Aqui. Seja bem-vinda. Beijo, Lorena. E a Lorena, assim, pelo menos assim, rosto, ela não chegou nem a ganhar pois muito peso. É. Lolo, eu pois falei é, isso, ela entra nos links, Lolo. Eu falava assim, nem parece não, que tá com e tanto barrigão. Que quando eu soube que tinha nascido, eu falei, gente, mas eu achei que ela tava grávida tipo, ela de trabalhou até outro meses. Dia, né? É, eu falei, achei que ela tava grávida de 4, 5 meses. Eu mas falei não. No máximo. Lorena, parabéns pra você, que essa criança realmente faça a diferença nesse mundo muito maluco que a gente vive hoje. Amém, amém.